Vamos gritar aí do fundo do mais alto. Vamos orar aí. Levanta a mão! Levanta a mão! Na Copa do Mundo, cê tá ligado? Eu não tive amor paterno, só que eu tô mano pra eu sobrevivo no inferno. Ah, cê sobrevive no inferno, eu vou além. Eu sou dono de lá, então me paga só pra morrer bem. Entende do que eu te falo? Vou te matar. Quem dera que na Europa eu fosse pisar. E Europa, eu sou verdadeiro. Tu tá chupando gringo, eu sou brasileiro. Por isso, sabe, a essência é real. Eu jogo de salto, eu sou tipo Marechal. Mas você não falou que eu era Dante? Por isso mesmo que nas ideias que cê manda, você trava. E você prova que cê não é de jeito homem. Você não sustenta nem o peso das suas palavras. Eu não tenho palavras, ela não tem peso. É que eu tô livre, eu já fui preso. Sujeito homem, o meu pai foi um mané. E quem me deu minha luz não é sujeito, é mulher. Você não tem palavra, eu já mando meu filho. Se você não tem palavra, o que você tá fazendo aqui? Só me responde, olha quem diria. Esse é o fundamento, ritmo e poesia. É que tu falou umas coisas que é feia. Não adianta ter palavras vazias com a alma cheia. Cê tá ligado? Sou talento raro. Eu tenho 1000 palavras, mas não posso ter 2 carros. E é por isso que eu falo aqui nessa poesia. Eu tenho a mente cheia e a barriga vazia. Entende do que eu falo? Até que eu tô adulto, porque aqui na praça é fome de conteúdo. Amigão, todo mundo tá na faixa de Gaza. Tanto Portioli, ele quer ganhar uma casa. Vai te fuder, eu quero ter alpiche. Palavras cheias ou histórias tristes? Aê, pobre Porchat, eu quero uma casa. E quem sabe, olha quem diria. Ou não, porque cê sabe, eu nem almejo isso. Só de eu tá pisando aqui, já sou orgulho pra família. Zona Leste. Girato, você já tem o veredicto? Em 17, 3, 2, 1. Meu mano tá aqui para a próxima fase. Mas aí, você não anda de barulho.